seu avião e vai pagando durante o dia o preço da civilização. Com dinheiro compra alegria, que se vende a prestação. Prestação, não interessa a linda princesa que vem em sonhos lhe perturbar. Os sonhos morrem nascendo o dia, agora é hora de trabalhar. Seu carro e seu avião e vai pagando durante o dia.